Olha aí, meu amigo Joãozinho aí, ó, na bikezinha. Vai, Joãozinho! Terceira novena aqui na paróquia São José, no bairro do Cruzeiro. Terceiro dia de novena. São José, bairro Cruzeiro, Itapoca, Ceará. É show! Meu amigo Joãozinho andando de bike aí, ó. É meu amigo Joãozinho. Terceira novena, mais uma vez, nessa noite de sábado, barrigudo, fazendo a cobertura aqui, ó. Uma grande cobertura aqui da novena, terceira novena de São José, no bairro do Cruzeiro, Itapipoca, Ceará. Meu amigo Joãozinho aqui, ó, brincando. É show, papai. Tamo junto, misturado, barrigudo aqui, fazendo mais uma cobertura aqui dessa novena de São José, no bairro do Cruzeiro, Itapipoca, Ceará. É show, papai. Tamo junto, misturado.